Oi, gente, eu sou a Diana Bertoso do Didi Scrap Garden e a gente está aqui para mais um de dicas da Didi. Gente, hoje vocês vão gostar, mas antes de contar o que a gente tem para hoje, eu vou pedir mais uma vez para vocês se inscreverem no meu canal do YouTube. Quem não me conhece ainda está aqui pela primeira vez. Corre lá no canal, o link tá na bio. Tem o nosso grupo do Telegram também, que tem o link na bio. Então se inscrevam em todos os canais para não perder nenhuma novidade aqui do Didi Scrap Garden. E hoje, as minhas dicas para vocês é sobre as tão amadas costurinhas. A gente vai fazer die cuts personalizados com costurinhas e eu vou mostrar vários tipos de costurinhas e jeitos de fazer a costurinha para vocês. Bom, gente, hoje eu vou dar de dicas de costurinhas para vocês. Então, o que que fica muito charmoso a gente usar nos nossos layouts, nas capas de álbum, em todos os nossos projetos? Die cuts, aqui eu tenho três die cuts que são da coleção Sonho Meu da Juju e esse aqui é de uma coleção da Paige Evans, tá? Uma tag com pétalas de flor. Existem vários jeitos da gente fazer, eu vou mostrar alguns para vocês aqui. Então eu vou usar essa linha aqui, ó, Maxi Moliné da Círculo, que é uma linha de bordar. De bordar, bordar ponto cruz, fazer bordado livre, tá? E a gente pode usar ou a meada inteira, que fica bem legal, ou pegar dois fiozinhos igual a gente faz no ponto cruz, tá? Então aqui eu tô com dois fiozinhos e eu vou fazer primeiro essa tagzinha aqui. Eu vou usar essa faquinha de corte para desenhar o meu coraçãozinho aqui. Então eu vou pegar uma lapiseira que tem a ponta bem fininha e vou desenhar, ó, esse coraçãozinho. Se tiver uma reguinha daquelas de desenho também pode ser, tá? Desenhei meu coraçãozinho aqui, ó. E agora eu vou furar. Vou precisar de uma base de EVA, uma base de furação. Essa aqui é do Antônio, da Decore Crafts. E um agulhão. Ou a própria agulha de costura, se você não tiver o agulhão, tá? Então, eu vou começar aqui, bem no meinho aqui do meu coração. Vou deixando uns 2, 3 milímetros entre um furinho e outro. Ó, vou furar aqui. Aqui eu vou ter que fazer três, ó. Vou dando uma calculada, tá vendo? E aí, esse lado eu tenho que fazer meio igual. Furei. E agora eu vou bordar com um ponto atrás, tá? Eu tenho um outro vídeo aí, gente, que tem os detalhes no de Dicas da Didi. Tem lá no YouTube e tem aí na série do IGTV. Se você puser de dicas da Didi, você vai achar o vídeo de como fazer o ponto atrás e o ponto correntinha, que é o que eu vou usar aqui agora. Então, aqui, ó, vou mostrar rapidinho. A gente dá um ponto pra frente, entra no próximo furo, e aí eu volto aqui pra trás. Agora eu vou acelerar o bordadinho. E aí, olha só, tá pronto o nosso bordadinho. E aí, eu vou dar um nozinho aqui atrás. Que aí
arremata melhor, né? Não tem perigo de soltar o último e o primeiro pontinho ali. Dei um nozinho. Posso deixar aqui uma pontinha para colar, tá? Uma fitinha dupla face. Olha que fofo que fica. Agora, esse aqui eu vou furar no contorno. Então, poderia ter feito aqui, ó, o contorno da minha tag. Igual vou fazer naquele ali. E esse daqui, ó, então eu deixo uma bordinha e vou furando. E esse coraçãozinho aqui é muito legal porque ele já tem uma estampa de tricô. Então ele tem tudo a ver com o bordadinho. E aqui ó, furei tudo. Aqui eu vou fazer com a meada inteira e vou fazer ponto correntinha. Bom, furei, então vou fazer o meu ponto correntinha. Vou começar aqui embaixo. Vou deixar um pedacinho aqui para depois dar o nozinho. Vou fazer um ponto, vou voltar aqui no meu primeiro furinho e vou fazer outro ponto para começar com a minha correntinha fake. Primeiro ponto é uma correntinha fake, porque é diferente fazer no papel e quando a gente faz no tecido, tá, gente? Aí eu vou pro próximo furinho. E vou passar aqui dentro, ó, do meu ponto. E aí, volto no mesmo buraquinho que eu subi. Vou para o próximo. E passo dentro aqui do meu pontinho. Certo? Agora eu vou acelerar. Olha que bonitinho, gente. Agora eu vou terminar aqui para não alongar muito o vídeo. Olha que coisinha mais fofa, gente. Fala se não ficou fofo. Nem parece aquele mesmo coraçãozinho simples. Agora é só dar um nozinho aqui para não desmanchar. Gente, tá o maior barulho de carro aqui na rua, mas não tem jeito. Tá difícil de ter um momento de silêncio aqui para gravar os vídeos para vocês. Vai ter uns barulhinhos aí no fundo. Depois a gente põe um pinguinho de cola aqui, ó. Olha que fofo. Vou deixar aqui junto com o outro que a gente fez. E agora eu vou fazer este aqui, como é redondinho, a gente pode usar esta reguinha de costura, que é da Juju Scrapbook, e olha só, vai dar certinho. E eu vou furar, ó, essas duas fileirinhas internas aqui. Com a reguinha é muito fácil, é só segurar firme e ir furando que ela já vai guiar a gente. E aí eu vou pegar uma linha rosa, pink escuro, da cor da minha pétala aqui.
E eu vou fazer um outro pontinho. Um pontinho bem simples, pontinho de costura. Poderia fazer uma camada de correntinha, uma camada de ponto atrás, misturar os pontos, sabe? Então, ó, vou começar aqui. Vou segurar minha pontinha aqui, ó. Vou fazer, vai ficar um pontinho alternado do outro, ó, um sim, um não. Vou acelerar de novo. E aqui, ó, gente, ficou um furinho a mais. Né? Sabe o que que a gente pode fazer? Dá um lacinho. Aí eu vou pegar aqui, ó, onde eu terminei. Vou passar o meu outro lado, começo aqui. Passo pra cá. Podia ter deixado maior, né, gente? Essa pontinha. Agora vai ser meio sofrido o negócio aqui. Crio outro detalhezinho fofo aqui, ó. Olha que bonitinho. E o do meio eu vou fazer em outro tom de rosa, mais clarinho. Vou fazer igual. Será que esse vai ter um furinho a mais também? Bora acelerar aqui. Ó, esse deu certinho, gente. Um sim, um não. E aí é só eu dar o meu nozinho aqui. Gente, a agulha que eu uso é a agulha que eu usava para fazer ponto cruz, tá? É uma agulha que não fura o dedo, mas quem não tiver pode usar a agulha de costura normal, com um furinho maior para ficar mais fácil de passar a meada inteira. Olha que fofo, gente. Fala se não ficou fofinho. E a minha tagzinha aqui, eu posso usar essa outra reguinha da Juju e fazer, por exemplo, só um detalhezinho aqui embaixo dela, ó. Então, posicionei, segurei
Vou furar aqui, ó. Poderia fazer o contorno com qualquer um dos pontos que eu ensinei. E aqui eu vou fazer com o branquinho de novo. Então, esse aqui tem um pontinho maior, um pontinho menor. E se eu quiser, eu posso voltar o pontinho aqui. Já fica diferente, ó. Fica bem legalzinho esse aqui. Dou meu nozinho de novo. E olha só, um detalhezinho, a gente poderia fazer vários aqui, ó, na tag todinha, ia ficar bem legal. Então, essas são as minhas dicas de costurinha de hoje. Ponto atrás num desenho livre, ponto correntinha na bordinha do die cut, esse pontinho de costura com lacinho feito com reguinha e esse seguindo o desenho de outra reguinha. E aí, Didi Lovers, vocês gostaram das costurinhas de hoje? Eu acho que sim, mas eu quero saber, então deixa aqui nos comentários para mim e deixa uma curtidinha se vocês gostaram das minhas dicas de hoje. Beijinhos, boa semana e até o nosso próximo vídeo.